have someone who needs me, someone I needed so long. For once I'm afraid I can go where life leads me. Somehow I know I'll be strong. For once I can touch what my heart used to dream of long before I knew. Oh, someone more like you would make my dream come true. For once in my life I have someone who needs me. For once in my life I have someone who needs me. Someone I needed so long. Olá, gente, nós estamos começando o nosso programa Versátil. E no programa de hoje eu vou mostrar o que foi a festa Garota, Praia Bonita Brasil, realizado no resort Praia Bonita, comandado por Miguel Braga, um dos promotores de Pernambuco. Foi uma festa bonita que foi eleita Roberta Xavier. Nelson, nosso colega, ex que já trabalhou aqui na TV, foi quem fez toda a cobertura dessas belas imagens que você vai ver no programa de hoje. Mas antes, a boa música do maestro Eugênio Graça. Olha, gente, existem pessoas que choram por saber que as rosas têm espinhos. Outras sorriem por saber que os espinhos têm rosas. É por aí, né? www.mrclow.com.br, arroba Toninho Silveira, Twitter, arroba Toninho Silveira, Instagram e Facebook Toninho Silveira. Tudo sob o comando da 3 em 1 Publicidade. Olha, obrigado, maestro. Eu acabei de receber, olha, bacana, né? Linda a camisa, tá? Do Outubro Rosa. Tá? Deixa eu ver tudo o que é isso. Isso é do show, já é a campanha do show. Ah, o show que é amanhã. O maior show romântico do Brasil. Fábio Júnior e José Augusto. Você é convidado para o show mais romântico do Brasil. Dia 26, amanhã, às 21 horas, na Arena das Dunas. Comunicação. Ah, bacana. Porto Seguro apresenta. Ah, isso é de Jarbas, meu amigo. Homem para trabalhar da Viva Promoções. Olha, esse está bonitinho, essa questão do Outubro Rosa. Esse doce gesto, cacau show. Ó. Tudo organizadinho aqui. Tudo bonito. Ah, mas como eu prometi, nós vamos mostrar hoje o que foi o concurso Garota Praia Bonita Brasil, que Roberta Xavier foi eleita. Uma festa bonita que aconteceu no Praia Bonita Resort. Eu participei da comissão julgadora, juntamente com várias personalidades de Pernambuco, daqui, inclusive ao lado do meu amigo J. Oliveira. Foi uma festa bonita que você vai ver agora. Esta é a Isis Stocco, Miss Brasil Beleza Internacional 2015, sendo coroada aqui, em Natal. Isis, agora mais uma vez, a passarela, de fato, coroada. E, de fato, Miss Brasil. Here you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space.
unanimidade, 99% dos votos, a candidata de Porto de Galinhas. Garota, Praia Bonita Brasil 2015, eleita hoje aqui no Praia Bonita Resort. Bacana, né? Bem, o aplauso de hoje, gente. Antes, eu quero dizer que não perca amanhã esse show de Fábio Júnior e José Augusto na Arena das Dunas, que é fantástico. Mas o aplauso vai para essa campanha, que eu acho da maior importância, a prevenção do câncer de mama, né? E eu quero aplaudir todas as pessoas, não só a campanha, mas todas as pessoas que se envolvem, né, na tentativa de melhorar a vida dos outros. Meu aplauso. Até lá, gente.